que nós vamos ver neste espetáculo que nós conseguimos montar, que é o Banquete de Plutão, é tudo gerado pelas crianças. Os textos, a música, a cenografia, a dramaturgia, é tudo feito com batotas e beijinhos, ou seja, os conteúdos que eles dão, os adultos que aqui estão, e eu, o Bruno Capucho, o Júlio Vanzeler, a Tânia Diniz, estamos simplesmente a ajudá-los a editar essa força criativa que eles têm. Está a ser muito fixe, estamos a trabalhar com a Marta e eu gosto muito. Portanto, aquilo que nós vamos ver aqui é um grande desfile delirante em que sobre uma mesa, que é uma mesa comunitária, que é uma prática da zona também muito própria, muito ativadora do que são as relações entre os vizinhos, a mesa pública, é uma mesa alguns de outro espaço, de outro lugar, que dá origem a território em que cidades são fundadas. E, portanto, o Banquete de Plutão é isso, é um banquete, sobretudo, de muita imaginação, muito riso e de criatividade em estado puro.